Hello guys, aqui quem fala é o Rafael Vieira Vale, começando mais um vídeo no segundo canal. Exatamente galera, se você caiu aqui de paraquedas e não tá entendendo nada, eu tenho um canal principal, que o nome dele é Rafael Vieira Vale, e o nome desse aqui, como vocês já sabem, né, é Rafael Vieira Joga. Então vai lá se inscrever no canal principal e... Então vamos começar esse joguinho aqui, né, que se chama Dante Man, né. Claro, né, que tem aparecer aqui a propaganda. Praganda não, é os nomes dos criadores, né. Eu já tô sentindo que isso vai ficar num volume que, meu Deus do céu. Ok, não se preocupe, isso não interferirá no jogo. Diga na sua idade. É minha idade, como vocês já sabem, 10 anos. E eu vou jogar com o Dan, por isso que é o nome, né, do jogo. Dante Man. Antimão, sei lá o nome desse jogo. Então bora jogar aqui o nível 1, prólogo, e já começou. Problemas na velha cidade. Aham. Ok. Uhum. Pelo que eu entendi, nós somos da equipe vermelha. E... beleza, o jogo já começou. Eu sou esse homenzinho aqui. E galera, se tiver um barulhinho aí chato de ventilador no fundo, é por causa que tá muito calor e eu tenho que, né, me esfriar, né, cara. Vamos dizer aquela frase, esfria a cabeça aí, né. Deixa eu dar uma olhada. Tá. Ah, tá. Esse pontinho aqui do sul. E bora continuar aqui o tutorial, né? Pegar as moedinhas. Moedinhas é sempre bom. Ué. Tá. Eu vi a plaquinha ali agora. Aí tem que meio que continuar assim. Aí depois tem que jogar assim. Ah, entendi. Beleza. Beleza. E eu já joguei uma vez esse jogo. Salva. Ah, tá. Beleza. Se você quiser ir ler, pausa aí o vídeo que eu não vou ler não. E eu já joguei esse jogo, só que eu me esqueci um pouquinho da história. Da história dele. A moedinha de 5? Beleza. Vou meter a porrada. Será que se eu jogar um no outro eles levam dano? Leva! Caraca, velho. Top! E se eu fizer. Ah, peraí. Ah, pensei que dava pra socar enquanto agarrava ele. Mas não, dá. Opa, tem um cantinho secreto. Nossa, isso aqui é essa jarra sem querer, nem li a placa ali. Ah, se eu socar as placas eu ganho coisa. O que, que é? Eles estão apontando pra cá. Ah! Isso aqui é mais a... Olha os caras sarrando, velho, que diabo é isso? Nossa. Mas é mais um cantinho secreto ali, né? Vou marcar o checkpoint. E olha... lutar. Ai, caramba, sai daqui, ó. E eu acho que esses caras... Eu só acho, tá, galera? Eu acho que esses carinhos que são do mal, né? Que dá pra socar eles. Mas eu não sei se a minha equipe tá querendo fazer o mal ou se tá querendo fazer o bem. Que, como vocês viram, ele está meio que expulsando o povo lá daquela cidade. Mas eu acho que nós somos do bem. Porque todo jogo a gente joga com um personagem do bem, né? Caraca, uma voadeira no cara no ar, né? E bora continuar aqui. Opa, os nossos amiguinhos estão perguntando sobre os moradores. É, tá bom, né? Ok. Tá bom. Prólogo 1 concorrido. Eu ganho um bônus. Caraca, velho, tô só ganhando bônus. Da hora. Ah, gostei. Então, bora continuar, né, cara? Vamos continuar aqui. E, meu Deus, minha cachorra tá latindo que nem louca, mano. Pera aí. Ah, vou deixar a cachorra latindo aí mesmo. E, galera, eu consegui um baú. Um baúzão. Nossa, véi. 650 moedas. Olha, eu tenho que... Meu Deus, tem gás aqui. E tem os outros personagens aqui, ó. Esse aqui só tinha esse. Mas bora continuar aqui, né? Prólogo, esse é o prólogo 2? É, prólogo 2. Estamos aqui no prólogo 2.
E minha cachorra parou de latir, ainda bem, né? Tem como pular? Ah, tem. Mas eu não vou pular, não. Tem que ver a história toda. Olha os ninjas, mano. Arrejar. Eu quero o Takashuriken também. Não. Nossa, velho. Por um minuto eu pensei que eu tinha morrido. Dá pra me atacar? Nossa, velho. Que top, mano. Não. E aquele cara é diferente, né? O inimigo está diferente agora. Morreu? Cara, esse cara não morre. Aí, morreu finalmente. Que isso? Ah, deu um monte de shurikens na cara dele. Mano, meu cachorro começou de novo, velho. Cala a boca. Ué. Ah, velho, tem umas moedinhas assim que eu consigo sem querer. Ai! Peraí. Eu levei dano de quê? Velho. Água da dano. Nossa, velho. Que merda. A água dá dano, velho. Deixa eu ver. Imagina se desse pra nadar nesse jogo. Seria muito top. Vou destruir esse cara na churiquinha. Oh. Errou! Vem. Tomou. Meu Deus, cara. Essas motos aí soltando. Nossa, veio pra mudar de arma. Caraca, que top. Eu quero jogar com a metralhadora. Você tá doido? Ó, que top. Da hora, mano. Eu vou pro shuriken mesmo. Dá mais um estilo de ninja pra mim. Esse cara atira? Pelo menos. Esse carinha da arma atira, pelo menos, né? Vamos ver. Tirei. Olha, velho, ele atira. Eu quero desbloquear aquele berry. Aquele berry lá que ele tem a espingarda aqui na cima, lá. Quando nós tava dando upgrade, né? Quero desbloquear aquele cara lá. Será que ele atira com aquela espingarda dele? Tem uma nuvenzinha aqui. Será que dá pra subir nela? Ah, dá. Ah, mais uma área secreta. Ah, saco de dinheiro dá R$10. Da hora. Tá, o que vocês querem? É pra eu clicar lá. Que isso? Isso é uma lojinha? Caraca, velho! É uma lojinha. O cara trancou ali, né? O cara trancou a loja. Acabou os produtos dele. Trancou ali, né? Não. Eu não consegui. Nossa! Mano, eu consegui uma bazuca. Ah, droga, eu errei. Gastei bala de munição de bazuca no cara ali. Ah, peraí, esse carinha desviou aquele de proposta ou de... sem querer? Porque eu li um pouquinho sobre esse... dele lá. E eu vi que esses carinhas dão uma manobra aí que eles conseguem desviar ainda. Opa! Esse cara aí parece mais... é um cara do escudão, velho! Tá preula! Ele tá falando do escudo. Não consegue derrotar por causa do escudo. Acabou? É, acabou. Prólogo 2 concluído. É desse jeito. Concluído, exatamente. Então, bora lá fazer mais um prólogo, né? Eu quero ver os personagens, né? Não quero abrir diabo de baú, não. Mas um baúzinho também é sempre bom, né? Cadê? Vamos? Olha! Ah! Agora eu entendi! É tipo assim, se não é ficar com aquela pose da garça, sei lá o nome daquilo. Meu Deus, esse tutorial não para mais, eu quero pular o tutorial, véio. Não quero mais não. Mas eu vou encerrando o vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. E se inscreve no canal. E falou!